A dificuldade desse cubo maior é porque as peças não são iguais, né? Então, apesar de formar um cubo depois no final, ele só. Os encaixes dele são bem desconexos aí, assim, tal, com formas geométricas bem diferentes. Me perdi de novo. E tá aí montado o cubo. Pessoal, é difícil pra caramba isso aí, cara. Porque. Bom, ele montou aí em 4 minutos. Falou? Sou o Nerd Negro, ficando por aqui. Gostou? Dá um likezinho. Se você. Foi um desafio pra você agora, hein, Assis? Conseguir montar aí mais rápido que isso aí e tal. Manda um vidinho pra nós aí. Falou? Abraço. Fui.